I don't wanna hold up, I don't wanna slow down and try to like it less, it don't make sense to me. Tem aquela festa super especial e não sabe o que que vai usar? Pois é, né, Cami, temos a solução, não é, Cami? É a Antonieta, não é, gente? Quando a gente fala em festa, em comprar, em escolher muitas variedades de vestido, ter bastante variedade para escolher, a gente sempre pensa na Antonieta, que fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. E a Antonieta veste desde aquele vestido coquetel até o vestido de gala, vestido de noiva também. Também. Não é? O que, que você traz para nós hoje, Cami? Então, vamos lá. Essa paleta linda, tá, né? Linda mesmo. Então, o amarelo, sem dúvida nenhuma, veio pra, também bombando. É a vedete, bombando. Não é? É a vedete desse verão. E é polêmico, né? Porque não é todo mundo que gosta. É, a gente, eu já falei aqui, já confessei que eu amo o amarelo. Eu também. Apesar de ser branquinha, loirinha, eu sou apaixonada por amarelo. Começar por aqui, tá, então, né, cara? Que é um amarelo mais vivo, assim, amarelo canário, que é um tom que, né, vai bombar e ele valoriza bastante, bastante as peles morenas, as claras também. Esse aqui é um modelo que seria perfeito para uma mãe de noiva, né? Com certeza. O ombro a ombro tá super em alta, então esconde o bracinho, o babado, o caimento da saia, então ele é mais sereia aqui no quadril, mas abre embaixo, tem fluidez. Tá lindo. Uhum, casamento no campo, na praia, fica super adequado. Mas olha, o que ganhou meu coração foi esse aqui. Sim, falar desse vestido, olha, né? Olha que é esse vestido, gente. Nem precisa, né, gente? Ele é lindo por si só. Tem um mix de estampas que também vai bombar nas festas, né? Porque às vezes com a gente certeza. Fica assim, ah, será que não é muito informal? Não é. E aqui tá a prova, né? Com ele certeza. É um vestido de seda. Que ele vai para uma formatura, para um casamento, qualquer lugar. Inclusive um casamento de noite, né? Não tem essa restrição, ah, estampado só de dia. Não. Fica lindo, não é? Com certeza, com os acessórios certos, fica perfeito. Separei um amarelinho no plus size também, né? Pra lembrar as meninas que a gente... Que não precisa ser só preto. Que não precisa, exatamente. Que a gente tem até o tamanho 54, né? Nas modelagens prontas. E na confecção dá pra fazer até o 60. É, então lembrando, sob medida. A Cami, a Antonieta também tem sob medida, não é? Isso. Que dá pra fazer, daí dá pra viajar, né, Cami? Uhum, o tamanho que quiser, o modelo que quiser. Não, e que é esse azul clarinho, Cami. Uhum. E esse aqui também, uma proposta tanto pra madrinha, a gente ainda vai ter os debuts agora, né? Nas próximas semanas e em outubro, pra, né? Pra quem quiser um vestido à pronta entrega, a gente tempo, tem, né? Uhum. As mães também têm, ah, é muito pequenininha, a gente trabalha com muitos modelos no tamanho 36, então corre pra cá, que tem bastante vestido pras meninas. E aqui tá separado, então, esses quatro modelos lindos. Não, e que estão maravilhosos, então... Só que, além desses aqui, tem, ó, tudo isso aqui, né, Cami? Tudo isso aqui. Olha, acho que nós temos hoje um acervo de quase 600 vestidos. É impossível não se achar com algum, né? Tem todas as cores que a gente pode imaginar, porque a gente sempre tem uma cor na cabeça, né? Ah, é, e agora também com as paletas de cor. As pessoas já vêm com aquela cor na cabeça que elas querem. Exatamente. Né? E aqui vocês têm todas as cores possíveis. A gente tenta. E se não tem, ela faz. Aí eu vou atrás do tecido, a gente encontra, a gente dá um jeito. É isso aí, gente. A Antonieta abre de segunda a sábado, no sábado até às 18, isso, Cami. Isso, e durante a semana das 10 às 19. É isso aí, queremos todo mundo aqui na Barão de Santo Ângelo. Antonieta com estacionamento, manobrista e, ó, um acervo de quantos? Quase 600 vestidos. Quase 600 vestidos, fora o ateliê. Na parada, né? Tem. E é meu. E é dele, gente. Mas dá pra encomendar o igualzinho. Dá. Olha aqui, ó. Não, olha aqui. Se a gente fazendo o conjunto com a bolsa. Tu viu que essa bolsa ficou bem até com a roupa. Hoje eu botei um monte de coisa colorida, Pedro Toigo. Ela botou hoje uma bolsa laranja com sapato verde. Essa linda bolsinha laranja. Ó, ela botou a Todd laranja. Ó, com o vestido rosa e o sapato verde. Ficou legal. Não, e essa bolsa aqui também, ela é uma bolsa que ela entra com todas as tonalidades, porque ela tem roxo, laranja e verde. Eu achei que ela ficou linda, Pedro. Eu também. Ficou muito linda. Eu adorei. Eu fiz uma pra mim até, eu tô indo viajar agora no final da semana, eu vou levar só ela na minha viagem. Pois é, e o que mais que a gente vai mostrar? Ah, dentro dessa tonalidade violeta, do Angel, né? Violeta, tem o mesmo piton que a gente fez o escarpão. Que lindo, olhem aqui. Esse mocassim é só o que tem no verão. Não, esse mocassim, ele vira mule, ó. Ele é barba. Ele já é preparado pra virar mule, não é? Ele é barba. E o mocassim é um sapato que tem que ter, né, Pedro? Sim. Todo mundo tem que ter, não, um, ele, né? É um sapato muito funcional, muito fácil. Na onda do violeta tem aquele ali. Tem esse sapato que ele é bem legal. Nossa.
Olhem que lindo esse sapato, gente. Isso aqui é uma coisa assim meio Gucci. E eu acho que é legal a gente falar dos tons rosé, assim, desse material enguia, que é um material novo que eu tô trabalhando. Né? Eu gosto bastante, acho que sai um pouco do clássico, sabe? Não, e é engraçado como o rosé metalizado, ele desaparece de pele. Ele some, ele fica nude. É, ele fica chique, né? Ele vira um nude. E olha aqui. Esse tom, eu fiz o mesmo tom da Luísa também, que é uma... Olha. Uma cor bem bacana essa bolsa aqui, ela vem com alça tiracolo na mesma tonalidade, então tu coloca não, ela... Chique. É, não, ela é uma bolsa fácil, olha aqui, tu coloca ela transpassada. É. Nossa, não, isso aqui não tem erro, mesmo. Não, essa bolsa é maravilhosa porque ela, apesar de ser pequenininha, ela tem um monte de espaço. Tem, ela cabe muita coisa. Eu adoro essa peça. Pedro, pega aquela bigode laranja, já que nós estamos falando de violeta. Ah, essa daqui. E essa aqui, na verdade, era um pouco mais... Este aqui, ó. Vocês viram que tá... é metalizado. Olha que lindo. E vocês percebem que todos eles entram na mesma tonalidade. É. Esse aqui é um pouco mais escuro que o violeta. Esse aqui é um açaí. Ele é dois tons acima. Não, e olha que lindo esse sapato. Combina. Dá até pra botar aqui, ó, pra vocês verem a comparação da pele. Ele é dois tons acima, ele tem mais preto. Na verdade, ele tem tabaco na mistura, por isso que ele não, fica... Tá lindo, lindo. E esse aqui é um cabernet metalizado, que a gente coloca em cima do cabernet uma folha de prata, dá uma lixada em cima e ele fica com esse efeito desgastado aqui. Muitas novidades, mas... Muito, né? Muita coisa chegando. O tempo inteiro, até daqui a pouco, tá até pra receber mais algumas bolsas novas, umas cores bem legais. Mas assim, ó, gente, quer um modelo, quer, assim, literalmente pirar no modelo, vem aqui. Que o Pedro faz sob medida, não é, Pedro? Eu tô fazendo muito. A gente pode fazer aquilo que a gente imagina. E o legal é que eu vendo muito pra clientes que não são de Porto Alegre, que são até fora do estado. Eu tô exportando bastante também, tem muita gente comprando fora. Então a gente tá fazendo muito sob medida. O frete é uma cortesia do ateliê. Claro. Até se tu é de Porto Alegre, tu não quer vir aqui, tu pode comprar. A gente manda o motorista entregar sem problema nenhum. É bem, bem tranquilo. Né? Não, esse tá, serviço, não a tem gente, problema. Vipérrimo. É isso aí, o Pedro Toigo fica aqui no Beco da Barão. Na Barão Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. A gente entra no beco bem fundinho, tem a escadinha. E sobe aqui no Pedro, que está com muitas novidades. E a coleção nova tá muito bonita, ela é toda inspirada no Rio de Janeiro, a coleção, o nome é Carioca, então ela tá super fluida, super fresh, assim, tá uma pegada bem agora de época de praia, super acho cara que... cara da tua coleção, né? Muito, é isso aí, semana que vem mais Pedro Toigo pra vocês, mas antes disso, ó, é só vir aqui no showroom do Pedro.